Vamos fazer um problema sobre crescimento exponencial. Se pensarem bem nisto, o que nós vamos fazer aqui com bactérias não é muito diferente do que fizemos com os juros compostos quando falámos dos juros e do número E. Vou estabelecendo uma analogia à medida que avançarmos na resolução do problema. De qualquer modo, este é um problema de crescimento composto ou um problema de crescimento exponencial. Eis o enunciado. Uma cultura de bactérias contém inicialmente 100 células e cresce a uma taxa proporcional ao seu tamanho. Após uma hora, a população aumentou para 420. Bem, primeiro pedem-nos: encontre uma expressão para a quantidade de bactérias decorridas T-horas. Em geral, quando estamos a lidar com um crescimento exponencial ou de crescimento exponencial, ou crescimento composto contínuo ou de crescimento composto contínuo, embora raramente se use este termo, a quantidade do que tivermos em função do tempo verificará o seguinte tipo de equação. Vamos considerar as bactérias como função do tempo, digamos B de t. Vamos fazê-lo aqui. Vamos resolver isto aqui. B de t. A quantidade de bactérias, enquanto função do tempo, será igual ao número inicial de bactérias, ou quantidade inicial do que tivermos, quando trabalhamos com juros compostos, é a quantidade com o qual começamos vezes E elevado a Kt, onde K é a nossa taxa de crescimento. Este I0 é a nossa quantidade inicial. Isto faz sentido, não faz? Se t for igual a 0, toda esta expressão aqui dá 1 um. e então fica B de 0 igual a I índice 0. Se soubermos com quantidade começamos e tivermos a quantidade outro instante, podemos resolver também em ordem a capa. Ficaremos depois com uma expressão para a função e obteremos a primeira coisa que nos pedem. Encontramos uma solução para o número de bactérias após T-horas. A minha pergunta para vocês, antes de mais, é a seguinte: O que é I-Índice 0? Qual é a nossa quantidade inicial de bactérias? Bem, isso é dado, a informação está aqui: a cultura de bactérias contém, inicialmente, 100 células sabemos que B de 0, quando o tempo é igual a 0, ou seja, 0 horas, é igual a 100, que vem em unidades que são células, certo? Portanto, se substituirmos aqui T igual a 0, isto fica 1. Sabemos que I de 0 é igual a 100. Vamos escrever isto. Assim, B de 0 também é igual, se olharmos para aqui, a I de 0 vezes E elevado a quê? k vezes zero fica vezes e elevado a zero, que é i de zero. Isto diz-nos que a quantidade de bactérias à hora zero é igual a 100. Depois, quando substituirmos isto aqui, temos a quantidade de bactérias em zero a ser igual a i de zero. Portanto, i de zero tem de ser igual a 100. Muito bem. Estamos a fazer progressos. Sabemos que as bactérias, como a função do tempo, são iguais a i de zero, que é 100 vezes e elevado a kt. Agora, se soubéssemos capa, poderíamos já ter feito a linear a, e ter encontrado a expressão para o número de bactérias após T horas. Como podemos nós calcular capa? Bem, dão-nos outro pedaço de informação. Passado uma hora, a população aumentou para 420. Isto diz-nos. Deixem-me. O telefone tocou. De qualquer modo, o que é que estávamos a fazer? Já sei. Isto diz-nos que, após uma hora, a população aumentou para 420. Isso dá-nos o que é B de 1, certo? Após uma hora, a população aumentou para 420. B de 1 é, assim, igual a 420, que é também igual a, se colocarmos aqui 1, um, 100 vezes E elevado a KT. Bem, o que é T em B de 1? t é igual a 1, fica e elevado a k não é? Portanto, 420 é igual a 100 vezes e elevado a k. Agora podemos resolver isto em ordem a capa. Vamos ver o que obtemos. Dividimos ambos os lados por 100, obtemos 4,2, vamos pôr o e elevado a k deste lado, e elevado a k é igual a 4,2. Para resolvermos em ordem a capa, temos agora de aplicar o logaritmo natural a ambos os lados. Obtemos k igual ao logaritmo natural de 4,2 2, que vai ser um número bem bizarro. Mais tarde resolveremos isto com uma calculadora. Então, usando aqui a condição inicial, calculamos I de zero. Depois, usando este lado de informação extra, resolvemos em ordem a capa Temos K igual a ln, o logaritmo natural, de 4,2. E ficamos com o quê? Agora sabemos qual é a equação. Sabemos o que é K e o que é I0. Portanto, sabemos que a função é dada por a, linha a A. expressão é B de T, as bactérias como a função do tempo, é igual ao número inicial de bactérias, sem células, vezes E elevado a KT. E K é igual a ln de 4,2. Tudo isto vezes T. Esta é a nossa função. Depois pedem-nos para calcular, esta é a linha B, o número de bactérias decorridas, 3 horas. Isto é muito simples. Agora já temos a nossa função, isto é válido para qualquer hora T. Podemos calcular quantas bactérias existem, vamos então calcular o número de bactérias após 3 horas. Assim. B de 3 é igual a 100 vezes E elevado a Ln de 4,2 vezes 3. Podíamos calcular este número se tivéssemos uma calculadora. E elevado a Ln de. vejamos. Bem, o que é que isto vai ser? Isto é a mesma coisa. Na verdade, podemos calcular isto analiticamente. Isto é igual a 100 vezes E elevado ao logaritmo natural de 4,2. E como temos duas coisas no expoente a multiplicar, isto é equivalente a calcularmos isto e elevarmos ao cubo, certo? Se formos simplificar isto, diremos que isto é o mesmo de multiplicar isto por isto. Quanto é E elevado a ln de 4,2? Bem, é 4,2, certo? Porque o logaritmo natural diz que, bem, a que expoente tem de elevar o E para obter 4,2? Então, se elevarmos E a este expoente, obtemos 4,2. Isto é igual a. Nem tivemos de usar calculadora. Olhem só, 4,2 elevado ao cubo. Não sei quanto é que isto dá. Vai ser 70 e tal, mas faremos isto mais tarde. Isto será para a linha B. É só pôr na calculadora. A linha B. E o que nos pedem agora? Encontra a taxa de crescimento após 3 horas. Vamos assinalar isto com uma cor especial. O que nos estão eles a perguntar? Perguntam essencialmente qual é o declive desta função após 3 horas. Outra forma de interpretarmos isto é qual é a derivada para t igual a 3? Vamos resolver isto. Deixem-me só apagar estas coisas todas que temos aqui. Acho que podemos apagar tudo isto, pois temos aqui a nossa equação. Podemos apagar isto. Na verdade, podemos apagar isto tudo, porque já resolvemos isto. Só faltou colocar isto na calculadora. Só quero conservar a nossa equação original. Bem, vamos fazer a linha C. A linha C. Calcula a taxa de crescimento decorridas 3 horas. Só temos de calcular a derivada da função das bactérias em ordem ao tempo. Vamos fazer isso. Assim, b linha b linha de t é igual a quê? Então, qual é a derivada? Vamos usar a regra da cadeia. Qual é a derivada de Podemos ter 100, a constante, vezes a derivada desta função interior. Bem, isto é apenas a constante vezes t, portanto, é apenas a constante, vezes ln de 4,2, vezes a derivada de e elevado a isto tudo. A derivada de e elevado a x é e elevado a x. Assim, a regra da cadeia diz-nos que é apenas e elevado a toda esta expressão. Portanto, fica vezes e elevado a ln de 4,2. Vezes t. Esta é a derivada em qualquer momento do tempo t. Depois, pedem-nos para calcular a taxa de crescimento após 3 horas. B'3 é igual a 100 ln de 4,2. Tudo isto vezes, bem, é elevado a, fizemos já isto na linha B, é elevado a ln de 4,2 vezes 3, que é o mesmo do que, por esta expressão aqui, é apenas 4,2. Isto fica vezes 4,2 elevado a 3. Fizemos aqui um pouco de matemática com logaritmos. A lógica é a mesma. Tudo o que fizemos foi substituir 3 aqui e simplificar. Espero que tenha feito sentido para vocês. Se não fez, é melhor usarem a calculadora. Mas isto é uma coisa importante que devem saber. Devem saber que e elevado a ln de x é simplesmente igual a x, certo? Porque com ln de x, estamos essencialmente a perguntar qual é o expoente a que temos de elevar e para obtermos x. Se elevarmos e a este expoente, obtemos x. É tudo o que vos queria dizer aqui: que isto é o mesmo do que é elevado a Ln de 4,2. Tudo elevado a T, certo? Se fôssemos simplificar isto, tínhamos de fazer este expoente multiplicado por este e obter isto. Assim fica 4,2 elevado a T, certo? Na verdade, devíamos ter escrito a nossa equação original desta maneira. Podemos reescrever a nossa equação original para a função de bactérias como 100 vezes, usando o mesmo raciocínio, 4,2 elevado à potência T. Na verdade, esta é uma expressão para a função das bactérias bem mais simples do que esta. Esta seria uma melhor resposta para a linha A. Depois, isto faz com que a linha B fique ainda mais fácil de resolver. E por fim, a linha C. Bem, na linha C foi mais fácil trabalhar desta forma, pois calcular a derivada com base E é bem mais fácil do que calcular a derivada numa outra base. Portanto, iríamos querer converter isto para aquela forma na mesma. Foi bom termos deixado isto nesta forma, pois a derivada ficou mais fácil de calcular. Mas também podemos reescrever a derivada. Podemos reescrever isto como b' de t igual a 100 ln de 4,2, tudo isto vezes 4,2 elevado a t, certo? Tirei isto e substituí-o aqui. De qualquer modo, isto ficou um pouco mais confuso do que eu queria. Finalmente, a última questão é: quando é que a população atinge os 10 mil? Vamos só apagar o que fizemos para a linha C. Quando é que a população atinge os 10 mil? Vamos reescrever o que já fizemos, mas desta vez um pouco mais limpo. Na linha A, sabíamos que b de t era igual a 100 vezes e elevado ao logaritmo natural de 4,2 vezes t. Depois dissemos que isto era o mesmo do que 100 vezes 4,2 elevado à potência de t. E perguntam-nos, quando é que a população atinge os 10 mil? O que estão essencialmente a querer saber é em que momento t é que b de t fica igual a 10 .000. Podemos então escrever que 10.000 é igual a isto. 100. Sem... Na verdade, vou usar esta forma porque quero aplicar o logaritmo natural a ambos os lados. Torna as coisas muito mais simples. 100 vezes E elevado a ln de 4,2 vezes t. Podemos dividir ambos os lados por 100. Obtemos 100 igual a E elevado a ln de 4,2 vezes t. Vamos agora aplicar o logaritmo natural a ambos os lados desta equação, certo? Depois ficamos com o quê? Vamos pôr aqui uma divisória, fazemos isto de uma cor diferente. Calculamos o logaritmo natural, demos os lados desta equação. Logaritmo natural de 100 igual a... Bem, quando tomamos o logaritmo natural de e elevado a qualquer coisa, o resultado é essa qualquer coisa. Se acharem isto confuso, é melhor reverem a matéria dos logaritmos. Se calcularmos o logaritmo natural deste lado, ficamos apenas com o expoente. Isto fica igual a ln de 4,2 vezes t. Se quiserem resolver em ordem a t, basta dividirem ambos os lados por ln de 4,2. Ficamos com t igual a ln de 100, a dividir pelo logaritmo natural de 4,2. Isto virá em horas. Portanto, quantas horas demora? Vamos pôr isto na calculadora e obteremos um valor para o número de horas. Espero que não tenham achado isto muito confuso. Só para salientar outro aspecto relevante, poderíamos ter usado esta equação. É a mesma coisa, certo? E o que teríamos? Teríamos 100 vezes 4,2 elevado a t, igual a 10.000. Dividiríamos ambos os lados por 100 e obteríamos 4,2 elevado a t, igual a 100. Então, estamos essencialmente a dizer que teríamos de calcular o logaritmo na base 4,2 em ambos os lados da equação. Diríamos que t é igual ao logaritmo na base 4,2 de 100. Fizemos isto no vídeo sobre as propriedades do logaritmo. É algo que é muito útil nós sabermos. A nossa calculadora tem duas bases. Tem o logaritmo de base 10 e o logaritmo de base E, que é o logaritmo natural. Como calculamos o logaritmo de 100 noutra base? Bem, a resposta é simples. É que podemos calcular o logaritmo natural disto e dividirmos pelo logaritmo natural disto. Também podemos calcular o logaritmo de base 10 disto e dividi-lo pelo logaritmo de base 10 disto. De qualquer modo, espero que não tenham achado isto ainda mais confuso. O que fizemos foi, na verdade, estudar o crescimento exponencial. Podem substituir estas palavras. Em vez de dizerem uma cultura de bactérias, podem dizer uma conta bancária que inicialmente tinha 75 euros e cresceu a um ritmo proporcional ao seu tamanho, que significa juros compostos. Depois podiam dizer que após uma hora a população teria aumentado, sei lá. 3 euros. Depois calculavam a expressão para a quantidade de... Bem, essencialmente tentariam calcular a taxa de juro composto e tudo mais. É exatamente o mesmo tipo de fenómeno. Quanto mais crescemos, mais aumenta o crescimento em valor absoluto. De qualquer modo, vamos fazer mais problemas como este, pois eles podem ser um pouco confusos. Também vou fazer um sobre decrescimento exponencial. Até breve.